Eu também pensei que eu tinha morrido já. Me fuderam. E deu ruim. Aí eu me fudi. Eu pensei que ela tinha morrido. Eu não faço mais munition não, mano. Na moral, velho. Ah, não, mano. Que coisa horrorosa, cara. Por que que eu ainda faço essa merda dessa munition, cara? Horror. Não, mas tem um sabiço, né? Hã? Tu falou de que era o gosto, é. Então, mas tem um gosto. Aí, então, mas como tudo na vida tem um gosto, entendeu? Só a gente não sabe qual é. Você ia descobrir na hora, entendeu? Putz, viu, velho. Você entendeu a situação? Ah, entendi, entendi. Oh, peraí, que minha amiga tá ali, deixa eu beitar ela ali, peraí. Chega, chega, chega. Quem que tá aqui dentro aqui? É o Xerxes? Sou eu. Não vai dar certo, não. Fantasmas existem? Sim, fantasmas podem atravessar as paredes, por que não, não cair no chão? Tem várias boas pra tu, mano, mas tu é um cara que não vai responder, né? Tô indo pro baile agora, assim. Pra mim ou o baile? Não, pro menino ali. Pra tu responde. Eu respondo, a galera não tem uma masculinidade. É, o pessoal tem uma masculinidade muito, né? Tem umas perguntas bobas que o povo não responde. Tá tendo desconto em subs aí, normal aqui na Jota? Twitch? Eu acho que sim. Lá? Tamo junto, dogzinho. Obrigado pelos beats, meu lindo. Ai, JBL? É, tô com, mano. É que eu tenho 3 níveis de JBL, tá ligado? Não sei. Eu vou fazer a pergunta pra amiga do. Pra namorada vamos lá, do Ruivo. Vamos lá. Ei, namorada do Ruivo! Ah lá, meu. Ei, namorada. Eu vou perguntar pra ela, mano. Eu tenho essa pergunta pra tu, namorada do Ruivo. Que prazer, você tá pronto pra responder? Calma, que ela vai com nós, calma. Começou, fala. Você prefere chupar um picolé com gol de xereca ou a xereca com gol de picolé? Ixi. Pega energético aqui. Bem, irmão, eu sei que se eu morrer eu já morro feliz, porque que bala que eu dei nesse moleque, velho. Meu Deus do céu, velho. Entrou mais um. Tomou? Dois aqui. Tá aqui, tem dois agora. Dois aqui dentro. Tá, vamos pro. Tem pelo meio aqui, pelo meio, vem. Vou tentar pegar o cara, tava lá atrás dela, vem comigo. Peguei mais um. Só tem mais um aqui dentro. Tá maluco, vamos que pegar bala. Esse cara de dentro aí. Duas balas, duas kills, hein? Tem mais um aqui dentro só. Duas balas, duas kills, viu? Foi três. Eita, acabou? Acho que já vai, Bolt! É isso, porra, joguei muito, caralho! Respeita, porra! Mano, infelizmente, era o que eu tinha dito, o bagulho lá em cima. É, a oportunidade de descer lá foi lá. É duro, mas eu sinto que isso daqui não é a primeira vez que acontece, mano. E infelizmente vai. Vocês já sabem o fim, né? Então. O quê? Doutor, positivo. Eu joguei pra cima, doutor? Ô, doutor, desliga essa viatura aí, pelo amor de Deus, né, velho? É nóis, tamo junto. Ah, não! Muito bom, velho!
Eu sou muito... Eu sou muito burro. Moleque, eu sou muito burro. Ai, fudeu, fudeu, fudeu. Tá muito fácil, porra. Que isso, cara? Mexido. Pô, qualquer passo com shield. Comprei o... Não, mas esse aí do fuzil pra cima que é top. Então, com shield, Vai dar um pouco na mão. Vai ter que tomar Night Blade, vamos agora pela Nossa, cara. Que voz é essa, mano? Nossa! Meu Deus do céu, velho. Caralho, velho. Tá passando agora pela garagem Comprei da praça. Agora pela mochila, mano. Nossa senhora, vai ganhar agora. Não, na moral, aqui nós não... Tira o cinto, bora. Chegou o Ruhu só. E aí? E aí, de boa? Opa, tá sumindo, ô, doutor. Hein? Opa, voltei, vi. Tava meio. Tá sumindo, hein, padrinho? Ó, escuta aí, ó. Tá na correndo atrás dos calanguinhos, calanguinho. Pegava o calanguinho e comia com ovo. Eu sou analfabeto. Minha mãe era analfabeta. Meus irmãos, tudo analfabeto. Meus primos, analfabeto. Meus cunhados eram analfabeto. Meu cachorro, analfabeto. Meu gato, analfabeto. E eu me orgulho disso. Porque. A gente não tinha nada pra brincar. Quando vi uma pipa, falava assim, uma pipa. E saía correndo atrás da pipa, uma pipinha. A pipa caía. E a gente pegava a pipa pra comer. A gente não tinha o que comer, a gente comia pipa. Quando nascia a pipa, caía, a gente comia. Caralho, que história triste, mano. É isso, velho. O importante é comer, né? Em minha defesa, ele. Fica, filho. Cheiro não é flagrante, não, ele. Tu tá tranquilo. Com arma de fogo nessa hora, cara. Pô, é que a gente ia focar uma Mumu, mas não deu, ele. É ele mesmo, cara, com a moto dele, viu? Fuga de abordagem. vamos apostar aqui, fazer um bolão? 5 mil. Eu acho que ele vai tomar um pit, velho. Pit não, ele vai tomar um ratão. Eu acho que vai cair sozinho. Vai cair sozinho? E o seu, Discord? Eu acho que ele vai entrar num beco e não vai ter saída. Vamos lá, valendo 5 mil, hein? Quem ganhar vai ganhar 10. Nossa, a speed foi! Puta que pariu! Opa! Falando que até vai precisar de um Pode continuar. Meu Deus, Pode cara. Pode esperar que a gente presta apoio, tá? Olha, mano. Mano, o Patrick é um crime, moleque. Criminoso você, viu? Três tentativas de homicídio você. Eu não, hein? Criminoso foi o cara que bateu, hein? É o Patrick? Pois é.